Finally, we reach the end of 2020. Je savais que 2020 serait une année pleine de changements, mais je n'avais pas imaginé tout ça. Et que foi atípico para todos. Superações. Complicado. It was pretty harsh for every member of the FAST consortium. Bye bye, Achirin, Achirin. Rejoindre cet acte fut un rayon de soleil dans cette année morose. La plus belle réussite pour moi en cette année 2020 a été mon intégration au groupe CETEC. I saw the great effort from our management trying to help us get through all this thunderstorm. Se manter bem informado, passar essa informação. Onde nós tivemos que aprender, tivemos que se reinventar. E nós conseguimos, chegamos até aqui. Grâce au premier confinement, j'ai pu terminer un roman que j'avais commencé il y a 10 ans en écrivant 200 pages en 2 mois. La vue derrière le prouve. Minha esperança para 2021 é que... Our children and girls to come back to normal life. Eu espero que em 2021 as coisas estejam bem melhores e a gente possa estar mais juntos. Nous allons encore apporter du plus à nos maîtres d'ouvrage public et clients privés. O meu foi trabalhar na obra desse museu, que é muito importante. Bênçãos de vitória. Consigo terminar em faculdade, claro. Bonne année 2021. Salut à tous, Mubarak. Bonne année. Feliz Ano Novo! Desejo a todos um Feliz Ano Novo! Happy New Year, por mim, para sair. Feliz Ano Novo para todo mundo! Feliz Ano em todo Taiwan! E eu desejo para todos vocês um Feliz Ano Novo! E um Feliz Ano Novo! Feliz Ano Novo! Feliz Ano Taiwan, um Sana Saída! Bye bye! Feliz Ano! Amat Tahun Baru, 2021! Bahay Baulukum Fil Akhir, Kulisana, Kulukum Taiwan!